peixe remo, famoso por prever desastres, surge em vídeo raro em Taiwan. O vídeo de um raro peixe remo na costa de Huifan, em Taiwan, repercute nas redes sociais desde a última sexta-feira, dia 17. O registro, gravado em junho deste ano por mergulhadores do país, foi publicado em uma página do Instagram. O peixe remo costuma viver nas profundezas do oceano, sendo visto pelos humanos apenas quando aparece morto na costa. Neste caso, os mergulhadores conseguiram, inclusive, se aproximar o suficiente de um e tocá-lo. O animal tinha aproximadamente 2 metros, mas a espécie pode chegar a 17 metros. Segundo o instrutor de mergulho Wang Xinhu disse a Jean Press, ele devia estar morrendo, então nadou para águas mais rasas. O peixe-remo de Taiwan ainda tinha crateras misteriosas no corpo. Os especialistas acreditam serem de um tubarão. Em julho passado, pescadores de Arica, no norte do Chile, avistaram um peixe-remo de quase 6 metros, incomum no litoral do país. A espécie é conhecida por indicar a incidência de terremotos, de acordo com uma lenda japonesa. Ele também apareceu no Chile antes de outro terremoto. Segundo a história, sua aparição está relacionada a fenômenos naturais, como terremotos, tsunamis ou ciclones, por exemplo. O mito ressurgiu em 2011, quando um peixe-remo foi avistado na costa do Japão pouco antes do desastre de Fukushima. Alguns acreditam que os peixes, que residem em profundidades de 199 a 975 metros abaixo da superfície do oceano, sobem à superfície antes de um tremor iminente, como apontou o New York Post. Entretanto, a lenda não tem base científica. Então esse foi um dos nossos vídeos de hoje. Se gostou, não esqueça de deixar o seu like e se inscreva no canal, é de graça e nos ajuda muito. Obrigado por assistir a esse vídeo e até a próxima!